Presta atenção. Meu pai sempre me dizia: se falharem uma orquestra, quase todo mundo podia. Podiam todos, menos o maestro, pois era esse quem garantia. Só com a varinha e as mãos, de costas para quem assistia, que todas as notas de todos os instrumentos entrariam em harmonia. E juntos, nota a nota, formavam a sinfonia. Eu não tocava nenhum instrumento, nem conhecia o maestro, mas decidi que faria parte dessa orquestra. Brumas da datilografia. Foi assim que aos 18, um passo importante eu daria. Iniciaria o curso de datilografia. A professora era Olga, uma datilógrafa conhecida, mas a sua metodologia era um tanto quanto esquisita. Ela entrava na sala, virava de costas e um poema recitava. Os alunos digitavam e, quando alguém errava, ela, sem se virar, já exclamava: Maria, você acaba de errar. Me espere na secretaria pra gente conversar. O aluno se retirava e, no outro dia, quando voltava, já não era mais o mesmo. Parecia que hipnotizado estava. Você acaba de errar. Todo aluno que Olga intimava nunca mais errava. A sala foi ficando silenciosa. Risada já não se ouvia. Eu estava ficando nervoso, pois o meu dia chegaria. E foi bem no poema de Lindolf Bell, A Ordem do Dia, que eu, uma letra, trocaria. Você acaba de errar. Esperando na secretaria, fiquei ainda mais angustiado. Os pensamentos se multiplicavam e mais questionamentos surgiam. Ela não leu uma palavra, como sabia que eu estava errado? Só podia ser magia negra, bruxaria. O que aconteceria comigo? Eu seria hipnotizado? Ou ela me amaldiçoaria? Acaba de errar. Então Olga chegou e o suor escorria em minha testa. Ela calmamente sentou ao meu lado e falou como nunca falava. Com muita calma e paixão, ela me explicou a importância da concentração, que cada segundo disperso custava uma página de redigitação. Perguntei como ela sabia os meus erros, mesmo sem ver o texto. Digitar é como música. Cada letra uma nota e cada equipe uma orquestra. O outro dia, cheguei na sala mudado e achei fenomenal. Olga parecia o maestro Geyer regendo o hino nacional. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, brado retumbante. Às vezes eu me pego pensando, como Olga reagiria? Com toda essa mudança de tecnologia, agora com máquina elétrica de escrever ficou mais fácil digitar. Tem até tecla 01 e fita de apagar. Às vezes eu me pego pensando, o que mais falta inventar?